galera, beleza? É o seguinte, tava tomando uma aqui, resolveu fazer um vídeo aqui pra falar um pouco mais sobre essa nova fase que o time tá atravessando, né? Porque na real a gente não deu muita satisfação pra vocês desde a saída do Thiago, então a gente queria dizer que a gente tá gravando um disco novo, a gente tá reformulando as outras músicas. Brevemente a gente vai estar fazendo mais shows, tudo, e logo depois que acabar esse disco, vai estar procurando fazer turnê e tudo mais, dizer que a gente está na atividade, né? A mudança também está trazendo, não só na formação, mas para o nosso som está um pouco mais pesada do que o último álbum, e a demo também está sendo um pouco mais puxado do heavy metal, mas ainda com a pegada do teste, a gente aproveitou um pouco para reformular também a logo do teste, para deixar um pouco mais crescendo um pouco mais a cara do que a banda tá agora. E a gente vai voltar pra vocês aqui na nossa casa. Tudo que escreve o deck ainda vai continuar. Varia entrando agora no Pokai. Todos nós estamos tendo que passar por uma reformulação. Já é uma peça a menos, e a gente já tem que tentar fazer o mesmo trampo que a gente fazia antigamente e sempre até melhor. Mudança aconteceria, é isso aí. A gente vai continuar, vai continuar na estrada, vai continuar quebrando a cara. E se tudo der certo, irmão, a gente vai estar indo pra cidade, tocando, bebendo um com vocês. É isso aí. Quem quiser chamar o Spring aí pra tocar na sua cidade, é só mandar um e-mail aí, mandar um direct no Instagram também. Pode seguir lá, Ficou Nova. Som novo. É isso aí. Alô, Caribe.